Fala, flautista, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma aula sobre esse instrumento maravilhoso que é a flauta transversal. Hoje nós vamos falar um pouco sobre a montagem e alinhamento desse instrumento. Você que já consegue soprar, que viu já a forma correta de soprar no bocal, você já pode montar a sua flauta, alinhar e começar a estudar com ela montada. A flauta, como você sabe, ou já deve ter percebido, ela tem três partes. Tem o pé, tem o corpo e ela tem o bocal. A forma correta de montar é muito simples. Você pode começar pelo bocal, você encaixa aqui no corpo e você vai alinhar o bocal, o orifício onde você sopra, com a marca aqui da sua flauta, que vai estar no centro desta parte. Também com essa primeira chave, logo aqui ela precisa estar alinhada juntamente com o bocal, essa parte que você sopra, né, com o orifício. Tudo bem? A parte do pé do instrumento você vai encaixar ao corpo e esse parafuso bem aqui, ó. Normalmente ele fica no meio dessa chave aqui. Normalmente, quando está assim, fica agradável, fica confortável a posição para tocar. Mas isso pode variar um pouco, porque depende da anatomia da sua mão. Se você achar necessário girar um pouco mais para cá, para dentro, para o lado que está a sua mão, é possível também, não tem problema. O importante é ficar confortável para que você toque e fique uma posição natural do instrumento. Bom, está confortável e espero que você tenha conseguido montar. Caso você tenha alguma dúvida, coloque aqui nos comentários. Muito obrigado por ter assistido. Espero que esse vídeo tenha contribuído para você. Até o próximo vídeo.